Falamos com imagens diretas. Aí o Dagoberto. Vai rolar a bola. Não pode cair no erro de jogar atrás para tentar segurar esse resultado. Receber de volta. Thank you.
Ele é habilidoso, puxou o pé na direita. Cadê o chute? Esquerda bateu pro gol! Gol! Você vai rever. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. Vamos para 30 minutos. E tocou do lado. Levou vantagem, tem a chance ainda. É... Tentou direto o chute, a cadeira para a esquerda. Só que aquele que vem correndo tem que mudar, tá. Senão como é que vai adivinhar? Vamos ver o que deu por aqui. Kansas Bahia, fácil de comprar, rápido para entregar. Bateu! Mexendo, batendo, a bola pegou uma rosca. Saiu longe do gol. Pedro arriscou, bateu pro gol. Ficou tocando a bola no meio campo. Subiu de cabeça. Olha o contra-ataque, essa é a hora. Aí o Roberto. A chance complicou. Gol! Saiu muito bem da marcação, na saída do Tocô. De novo para você curtir o gol. Você vai... Como lutador de boxe, que tomou uma... Na ponta do queixo fica, como se dizia, no boxe meio grogue. Sentiu o golpe. Apita o árbitro. Final do primeiro tempo. É o Brasil inteiro esperando esse segundo tempo. Não está conseguindo jogar, não está conseguindo triangular. O jogador...